Eu acho que o Grêmio tem jogador demais, mas de qualidade de menos. O Maninho até pode concordar ou não. Os dois laterais direitos do Grêmio são inferiores ao Gedeilson, no Ipiranga. Mateuzinho do Ipiranga, eu acho que joga na dupla Grenal. Ah, vai sentir a camisa? Não sei se vai sentir. O Grêmio a tendência é que a zaga seja o Pedro, né? João Pedro, Bruno Vini, Bruno Alves e o tanto faz. O tanto faz é Reinaldo ou Diogo Barbosa, que para mim é tanto faz. É uma zaga comum. Não sei se já até treinou junto. Agora tu perguntas ali quem eu colocaria de cinco. Eu colocaria o Thiago Santos. Ele é o único cinco do plantel. Eminentemente. Ah, mas tá jogando o Carvalho. Carvalho na seleção, ele não é cinco. O único cinco que nós temos no plantel é o Thiago Santos. Talvez seja por isso que o Santos Futebol Clube, o quisesse e o Renato não tenha liberado. E na segunda, eu colocaria o Lucas Silva. Eu sei que vocês têm uma certa rejeição ao Lucas Silva, talvez porque vocês, a maioria, são desprovidos de beleza, e ele, além de ter jogado no Real Madrid, ele é um cara bonito, né? E isso desperta inveja. Do meio para frente, pô, o Grêmio trouxe Galdino, aquele outro que era do América. Gustavinho. É bom, não é? Gustavinho. São medianos. O Maninho da, no time do Maninho lá tem. Tem Gustavinho, tem Galdino no Caxias. Aquele número 10 do Caxias, não lembro o nome agora. Mas é superior. Peninha. Esse aí é Júnior do Grêmio, sabia? É, como o Eric, que fez dois gols agora, e fez dois gols também, né? Não, do Caxias. O CDD, não sei. Não, mas só um pouquinho, cara. Para buscar os jogadores que o Grêmio tem que trazer, com exceção, para mim, disparado, e eu falei na época, e tu és testemunha, Zé, o Eric. O maior jogador do Grêmio chama-se Pepe. O Pelai, que foi campeão da Libertadores pelo Flamengo, até poderia me explicar. Por que que esse Pepe não ficou no Flamengo? Ah, pela concorrência e coisa. Não, mas esse cara joga demais. Aí os caras dizem assim, ele lembra o Michael. Não, ele lembra o Michael, mas para mim até com uma qualidade superior. Só que não tem, como é que se diz assim, ó, glamour. Aí os caras falam, Suárez, aí eu ouvi essa semana, a seleção uruguaia foi convocado o Carvalho, né? É Carvalho, tá isso, certo, Greg? Carvalho. E não foi convocado o Suárez. Não, mas não vai ser mais. Godin, Cavani, Suárez, Muslera. Mas foram excelentes. Godin foi um dos maiores zagueiros do mundo. O Suárez foi um dos maiores atacantes da história do futebol. Cavani, meio atacante. Mas estão em ritmo de aposentadoria. Ah, mas para aí. Ele fez seis gols no campeonato que o Pedro Henrique, que nem titular era, fez oito. Então, será, Pelai até pode falar, será que vai fazer gol contra o Gustavo Gomes? Será que vai fazer gol na zaga do Flamengo? Então, é assim, ó, em termos de marketing, mas, pelo amor de Deus, tem que fazer duas estátuas, para quem teve a ideia. Mas em termos assim de contraprestação, até tu sabes a minha opinião, é. Eu sou literalmente contrário a que qualquer cidadão no mundo ganhe R$2.300 por hora, maninho. R$2.300, R$2.500 por hora. Isso aí dá 60 mil por dia, 60 mil por dia, vezes 30 é 1.800.000. Aí os caras vão dizer, o Mauro tá louco. Não, louco tá quem é a favor de alguém ganhar 1.600.000, 800.000, não sei. Aí vão pro co-irmão. Ah, o Mauro fala do co-irmão. Claro que eu falo. Eu não tenho rabo com ninguém. Eu ouvi dizer, mas o Luiz Adriano Pelaipe veio só por 250 mil. 250 mil deve ser a folha do Botafogo de Ribeirão Preto. E tem gatilho. Como parece que o Suárez também tem gatilho. Quer dizer que assim, ó, vem por 250 mil.
E tem, se fizer gol de falta, tem tanto. Gol de pênalti, tanto. Assistência, tanto. Tá, se não fizer gol, não fizer assistência, pra que seriam os 250 mil? Que acham pouco. Mas estão liquidando com o futebol. Aí as SAFs vêm, aí ninguém sabe. Vai vir a dívida do Corinthians? Vai vir a dívida do Flamengo? Palmeiras parece que está equilibrado porque tem uma potência por trás. Mas teve também a Parmalat, e depois da Parmalat nós vimos, né? Palmeiras caiu de divisão. Então, é chegada a hora, eu estava vendo, desculpa me alongar, eu estava vendo Náutico e Vila Nova, porque eu assisto tudo, eu assisto Mocidade Independente do Menino Deus contra o Igrejinha. Eu estava vendo, no time do Vila Nova tinha o Guilherme Parede e o Vanderlei goleiro. No Náutico tinha Paulo Miranda, Vitor Ferraz e o Jael. Esses jogadores aqui, Pelaip, ganhavam só, entre aspas, só 250 mil. Quanto será que eles ganham lá? Será que eles não aceitam ganhar menos?